Olha, meu Deus do céu, socorro, Jesus amado. Chama a polícia, gente. Liga pra polícia aí. Liga pra polícia. Não. Liga pra polícia, gente. É, a polícia aí, ó. Para, não se mete, não. Meu Deus do céu. Gente do céu, socorro. Rana, abaixa, Rana. Abaixa, Rana. O motor. Rana, abaixa, Rana. Meu Deus, Jesus amado. Liga pra polícia, gente. Cadê a polícia? Tá aí? Não tá, não. Cala a boca, vocês. Porque se...